professor, pedir uma colaboração dos atletas, professores e mestres, participantes do evento, que assim que convocado o nome, fique de prontidão para a gente dar um bom andamento ao evento e não tiver grandes atrasos, né? Então vamos nos organizar aí com o material já pré-preparado. Assim que eu ouvir seu nome, por favor, colaborar aí com o tempo para a gente poder dar um bom andamento ao evento. No mais, muito obrigado. Atleta do Corner Azul, comparecer à área de combate, Daniel Lucas. Terceira e última chamada para o atleta do corner azul, representante da equipe Thiago Rodrigues Team, Daniel Lucas. 3 minutos de espera, próximo chamada WO. Pedimos a colaboração dos atletas que fiquem atentos aí. Próxima luta vai ser uma luta de boxe. Então, por favor, se preparar para o combate. Os atletas Jefferson, da equipe CT Jack Team, e Gustavo, da equipe Flávio Baiano. São os próximos atletas a se apresentar. Por favor, preparar equipamento. Pessoal que tá com o carro parado ali, por favor, quem puder realocar o carro lá, para deixar passagem para ambulância, tá, gente? Se a gente precisar sair com a ambulância às pressas aqui, os carros tá fechando a passagem lá. Por favor, quem tiver com o carro lá em cima, realoca, por favor, lá pra gente.
Atletas ao centro. Eu falei, você acha que você achar que é grande demais, eu tô falando, não, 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 primeiro round, luta! Segundo round, luta! Busca aí, busca aí! Pensando, pô, anda! Isso, moleque! Isso, moleque! Vai, vai! Continua, continua! Não para! Vai, vai! Pode andar pra frente! Isso! Fecha a porta e vai! Daniel! Boa, boa, moleque! Isso! Anda, Daniel! Busca jogo! Busca jogo! Anda, anda! Daniel! Isso! Tá gostando do jogo! Anda pra frente! Bota a mão! Coloca a mão! Não para! Boa, moleque! Trabalha, Daniel! Trabalha, Daniel! Trabalha, Daniel! Continua aí, continua!
Para. Terceiro round, luta! Não deixa ele andar pra frente, vai, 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 moleque! Isso! Responde, responde! Não olha pra trás, só pra frente! Isso! Isso! Boa, Daniel! Boa, Daniel! Boa, Daniel! Responde, responde! Rodando, Daniel! Rodando, Daniel! Bateu em roda, Daniel! Bora! E a decisão unânime vai pro corner azul. Outros dois no meio. Frente pra cá. Bora preparar agora para as apresentações de boxe. Chamando aí.